Meu povo, eu tô aqui no meio de uma moita para capturar umas imagens aqui para vocês das minhas tilápias. Conseguem ver? Eu tô aqui camuflado porque elas são muito ariscas. Eu joguei ração ali agora. Vocês conseguem ver os vultos pretos lá, pô? Povo do céu, cada coisa linda, olha. Essas maiores foram as primeiras, foi da primeira soltura. Eu quero acreditar que elas já estejam desovando. Eu preciso fazer uns testes uma hora para capturar uns fiotinhos para ver se já são filhos dessas maiores aí. Se tiver miudinha é porque já desovou, porque faz tempo que eu não faço outra soltura. Olha isso. Meu povo, eu fico muito feliz em saber de ver esse resultado, porque aqui era um córregozinho, uma aguinha que corria, eu consegui represar. Eu tenho vários vídeos mostrando essa represinha e eu não me canso de mostrar, porque eu sei que Deus está me abençoando com esse meu projeto. Meu povo, isso aqui não tinha nada. Eu fiz uma barragenzinha, a água foi represando. Aí fui buscando peixinho aqui, ali, tilapinha, lambari, diversas outras espécies. E fui soltando aí. Deixar a natureza seguir o curso. Meu povo, fique com essas imagens aí que eu vou parar de falar. Povo meu, feliz finalzinho de domingo, uma ótima noite e uma excelente semana abençoada para todos nós. Meu povo, muito obrigado. Vão se inscrevendo aí, comentando, interagindo com o meu canalzinho. Fiquem todos com Deus, um grande abraço e até o próximo vídeo.